Saímos frustrados, né? Porque viemos aqui para buscar a vitória. Eu acho que o time apresentou isso e mostrou isso. É claro que esse desgaste, essa sequência de jogos, de logística, de viagens, isso vai pesando. Você vai acabando perdendo atletas no decorrer dessa caminhada, mas vai ganhando outros também, né? Eu diria que hoje alguns atletas entraram muito bem. A estreia do Davis sentiu ainda a estreia, normal, natural, né? Fez um treino com o grupo, mas o Antônio voltando a entrar muito bem. E o Henrique, né? Mais um atleta que ganhamos aí para a sequência da temporada, um atleta oriundo da base, que entrou muito bem. Mas eu quero enaltecer o grupo por aquilo que eles fizeram no jogo, por aquilo que eles estão fazendo, né? Durante esse primeiro momento aí de temporada. Não é fácil, mas agradecer o torcedor que, com certeza, é claro que sai frustrado, sai chateado com o resultado, né? Mas viu uma entrega, viu um time bem postado, um time que não desistiu, que mesmo atuando fora de casa nos domínios aqui do Altos, procurou vencer o jogo de toda e qualquer maneira. Obviamente, professor, jogando contra um adversário difícil, calor, um campo não tão bom, que o América vai encontrar pela frente na Série D, e também com alguns, podemos dizer, erros de arbitragem, mas tem que tirar de positivo também já para pensar no compromisso contra o Náutico quarta, né? Sem dúvidas, acho que não só para o Náutico, mas para a temporada, né? É o tipo de situação que nós vamos estar enfrentando daqui a pouco, né? Praticamente aí há um mês, iniciando aí o Campeonato Brasileiro. A gente tem que estar adaptando, tem que estar acostumando. Esse tipo de jogo serve para isso. Acho que para nos preparar, para também ver as condições em que vamos enfrentar os adversários, o nível de arbitragem, né, e a qualidade dos campos. Então, mas mesmo assim, eu já diria que tanto no campo do Juazeirense como hoje aqui, o time já teve um melhor comportamento do que teve no início da temporada no Campeonato Estadual. Então a equipe está aprendendo a jogar em campos ruins também, né, na dificuldade, na adversidade. E isso é mérito dos atletas, de mentalidade vencedora, desse grupo, que eu tenho certeza que vai entregar muita coisa positiva e boa para a equipe do América e para a torcida do América. 19 jogos, 19 formações diferentes. O senhor já falou no destaque para o grupo, mas também essa rotatividade mostra que o senhor não fica refém a apenas um esquema tático e a apenas um grupo de jogadores, né? Não, a gente tem que estar... O futebol hoje, pelo calendário que se tem, né, e pelas distâncias percorridas, faz com que nós treinadores tenhamos essa competência, ou buscamos essa competência de estudar, né, o elenco que temos, a qualidade individual dos atletas, características e também dos adversários, para que possa tomar as melhores decisões estratégicas a cada jogo. E como o grupo, o elenco é enxuto e nós estamos buscando aí oportunizar e resgatar jogadores dentro desse elenco, e nós temos conseguido um trabalho árduo, mas que a gente tem buscado aí oferecer o melhor para o América e pelo América. Ponto importante somado, professor, mas também importante destacar a sequência, né? O América chega agora a 10 jogos de invencibilidade. Sim, acho que é importante. Claro que gostaríamos de sair daqui vitoriosos, com os 3 pontos, mas para a sequência, né, vale sim a entrega, a disposição, vale a autoestima, a questão de confiar, de acreditar, de ir até a última bola, de ir até o último lance, porque para jogar pelo América, para trabalhar pelo América, tem que ter esse empenho, essa dedicação, né? Tem que ter essa disposição, porque o torcedor quer ver isso, não quer ver um time apático, um time amoroso, quer ver um time que busque o resultado, que finalize, que busque a vitória até a última bola, e a nossa equipe é dessa maneira, os jogadores, os atletas, é desse jeito, é o espírito e a mentalidade vencedora que nós estamos implantando e implementando aqui no América. E agora, já pensando no Náutico, pouco espaço de tempo até lá, né? Sem dúvida, uma volta, uma logística difícil, chegando em Natal às 10 horas da manhã, praticamente sem dormir, uma viagem de uma noite inteira, né? Amanhã à tarde já na representação, fazendo as análises e as avaliações clínicas, inevitavelmente teremos uma 20ª formação, porque atletas, com certeza, pelo jogo aqui, pela intensidade, pelo tipo de gramado, vai acusar algum tipo de situações aí que devamos perder 2 a 3 atletas, e os atletas que lá ficaram se preparando, treinando, estão à disposição para o jogo de quarta-feira.